Olá, minha gente, bom dia para vocês, tudo bem? Como que vocês estão? Espero que estejam todos bem, na paz, com saúde. Por aqui está tudo bem, graças a Deus. Gratidão a Deus por mais um dia que Ele concedeu a gente viver, né? Que dia lindo, tem um solzinho meio tímido ali, tá fresquinho. Eu já tô aqui na horta, vamos hoje gravar aqui na horta, vamos fazer a colheita do nosso alho. Quem assistiu o último vídeo aí viu eu falando, né? Gente, próximo vídeo vai ser a colheita do alho. Segunda-feira hoje, e eu tô aqui, né, pra mais um vídeo, com muita disposição, saúde, graças a Deus, só agradecer a Deus, né, gente, como é bom a gente tá bem pra fazer as nossas coisas. Aí vocês sabem que eu amo tá movimentando, que eu amo tá trabalhando, né, e é bom demais, né, gente. O momento mais gratificante de todo o trabalho é esse aqui, o dia da colheita. Pessoal, tem 4 meses que a gente plantou o alho, fez 4 meses, dia 7 que a gente plantou o alho, né, já tão, então são 4 meses e alguns dias, né. E aí já chegou o momento de fazer a colheita. Muitas pessoas perguntam, né? Assim, pessoas que não viram, assistiram ao decorrer dos vídeos aí a gente mexendo aqui no alho. Mas é, a gente plantou ele em maio, aqui onde eu moro. A gente costuma plantar o alho em maio. A primeira vez que eu plantei, pessoal, eu plantei em março, na quaresma. E aí teve muita gente daqui mesmo, vizinhos, falou assim, não, Lia, aqui pra nós a melhor época pra plantar o alho é em maio, né? Planta em maio, colhe em setembro. E aí, pessoal, o alho começou a secar as folhas agora já no final. Não foi nem porque estava tão maduro. Conversando, né, com algumas pessoas que têm o costume de plantar, elas falaram assim pra gente que geralmente dá uma praga na folha do alho e o alho seca as folhas. Aí a gente ficou deixando, mesmo ele secando, a gente não tirou não, porque não estava totalmente maduro, né? A gente foi deixando, mas tá ali, gente, com as folhinhas quase tudo seca. Eu tava até comentando com meu esposo, eu acho que não vai dar para trançar todo o alho não, que eu gosto, sabe, de fazer as tranças, que eu acho melhor para guardar, porque a gente pendura ele, a gente leva para casinha, e lá tem um quarto lá que a gente reserva, a gente coloca um negócio assim, pendura, eles ficam penduradinhos, gente. Isso faz o alho durar o ano todo e não apodrecer, não murchar, né? Por isso também que é importante deixar ele ficar bem madurinho para poder fazer a colheita. É, outra pergunta frequente. Lia, você planta para vender o alho? E não, viu, pessoal? Eu não vendo. Eu planto para o meu consumo. É, dá para eu comer até o ano que vem, quando eu plantar de novo. Igual o que eu plantei ano passado, eu ainda tenho ali que acho que dá para fazer tempero mais umas 2 vezes, sabe? Então, eu não planto para vender, eu planto para o meu consumo mesmo. Quem tá aqui, da primeira vez que eu plantei o alho, há 2 anos atrás, que essa é a terceira safra, né? Eu lembro que eu comentei assim, gente, eu vou arriscar plantar alho aqui, porque eu acho que, não sei se vai dar certo, porque terra de alho tem que ser uma terra mais barrosa, mais beira de rio, uma terra assim mais firme. E aqui onde eu moro, graças a Deus, vocês veem que a gente consegue produzir de tudo, sabe? Mas assim, é sempre colocando muito adubo, esterco de galinha, esterco de gado, casca de ovo, pó de café, depois que a gente coa o café, né? A gente aduba bastante, então cuida bastante, tudo aqui sai. Mas assim, pelo fato da terra ser uma terra bem solta, a gente achou que não ia dar certo. E não é que deu certo, gente, graças a Deus. É, não vou dizer que o alho dá assim, aquele alho grandão, igual eu vejo algumas pessoas colhendo, né? Mas dá. A gente consegue usar o ano todo, não precisa de comprar. E é bom demais, né, gente? Então, bora ali que a gente vai fazer a colheita, né? Vou gravar um pouquinho do meu dia pra vocês. Tem uma cenoura ali também boa de colher. Eu acho que eu vou tirar ela hoje, porque eu até comentei com vocês que ela deu tipo um pulgãozinho branco na folha. Aí eu vou tirar e depois eu vou, outro dia, não hoje nesse vídeo, eu vou arrumar o canteiro pra gente plantar mais semente de cenoura, né? Porque eu tô com uma aqui, ó, tá vendo? Que já tá saindo raiz. Aí a gente colhe aquela lá. E daqui um dia já começa a colher essa daqui também. Quando essa aqui tiver no ponto de colheita, a próxima que eu plantar já vai estar grandinha. Assim nunca falta. Olha aqui atrás, gente, ó. Essas alfaces aqui, ó. Tá quase boa de mudar de espaço. Aí, ó, tem até esse espaço aqui que eu deixei na época, tá vendo?
Eu vou estar usando esse espaço para poder mudar. E tem muita coisa aqui para a gente fazer na horta, né? Horta é assim, para ter sempre colheita, é preciso estar sempre cuidando, plantando também, né? Então bora lá que eu vou começar aqui a tirar o alho. E desde já, gente, uma abençoada semana para você aí, viu? De muita paz, de muita bênção, de muitas realizações. Que Deus possa conceder aquele milagre que você tanto pede, né? Quantas vezes a gente tá ali com o joelho dobrado no chão, né? Pedindo a Deus um milagre, uma bênção. E essa bênção parece que nunca vai chegar. Vai chegar sim. Receba, viu? Essa semana tem bênção de Deus para você. E aquilo que você tanto pede a Deus em oração vai ser concedido sim, gente. Pode demorar, porque tudo é no tempo de Deus. Mas acontece, viu? Tem vezes que a gente ora, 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 e pede a Deus uma bênção, e aquela bênção demora de chegar. Muitas vezes a gente se revolta, fala, nossa, parece que nada de bom acontece comigo. Não fala assim não, porque Deus está trabalhando. Quando a bênção demora, porque ela vai vir em dobro. Acredite, eu creio nisso, sabe? Porque tem coisas que eu oro a Deus que demora muito tempo para acontecer, mas só que eu não desisto de orar. Porque a oração é isso, né? Ela tem que ser constante, ela tem que ser todo dia, ela tem que ser feita com muita fé. Tá bom? Então bora lá viver mais esse dia maravilhoso que Deus deu pra nós. Gente, tá maravilhoso, o clima tá gostoso, sabe? De vez em quando o sol vem, mas assim, tá fresquinho e ventando. O dia tá maravilhoso pra ficar aqui na horta. E eu vou trabalhar sozinha aqui hoje, que meu esposo já saiu bem cedo e foi lá na cidade resolver coisa de terra, sabe? Todo ano, uma vez no ano, tem que cadastrar as terras, fazer declaração de terra, essas coisas, né? ITR, esse negócio assim. E aí ele foi lá hoje, mexer com documento de terra. Provavelmente chega lá para quase meio-dia, né? Que essas coisas demoram, às vezes pega fila. E aí eu vou tirar o alho aqui sozinha mesmo. É, não tem muito alho assim também, não, é pouco, sabe? Dani já tá lá dentro cuidando da casa para mim. Hoje já tem comida pronta. Ontem eu fiz bastante comida, sobrou de tudo. Aí hoje é só esquentar e fazer uma saladinha. E ela já tá lá cuidando da casa, deixando tudo organizadinho, né? Para quando eu chegar lá dentro, tá tudo limpinho. E também ela tem as atividades dela para responder. E é assim, gente, simbora lá, arrancar o alho. Vou já mostrar para vocês quem é que veio hoje para a horta, mas eu não sei que milagre, porque ultimamente não quer vir mais para a horta, quer ficar só dentro de casa, lugarzinho quente lá, tá com preguiça do frio. Mas hoje tá aqui, ó, emboladinho atrás da tela da horta aqui, né, Nina? Dá bom dia, pessoal. Dá bom dia. Fala bom dia, minha gente. Bom dia, minha gente. Eu já vim aqui ficar com minha mãe na horta. Eu vim hoje. Preguiçosa mais que tudo, mas eu vim, né, Nina? É assim. Tá doidinha. Você esqueceu que aí tá tampado? Vem pra cá, vem. Onde ela tá? E olha quem tá ali, ó. Eu vi passando pra aqui agora. Escondida ali no corredor da horta. Bem no. Ô, Tom! Foge não, moço! Vem cá, Tom. Quer papo não, né, Tom? Quer não? Então bora lá, gente, bora colher o alho, minha gente. Não, o tempo passa, o sol esquenta. Ó, pessoal, mostrar pra vocês aqui, ó. Tem uns aqui, tipo aqui, ó. Não tem como trançar. Eu vou tirar, vou separar tudo, ó. Tem uns que deu pequenininho, gente, ó, pra vocês verem. Vê esses pequenininhos aqui, dá cada dentão grande, é tipo dois dentes só que dá. E é maravilhoso esses ali miudinho. Aí tem uns que deu maior, tá vendo? Ó. Eu acho que esse aqui já dá pra trançar. Não sei se vai dar pra trançar, não. Um pouco começa a quebrar, né? Assim, tem alguns que vai dar pra fazer a trança, mas a maioria parece que não vai dar. Porque a maioria tá com a folha bem seca. Ó, eu tô imaginando tirar e quebrar dentro da terra. Olha aí. Secou demais as folhas. E olha, ó, tem uns quiabos bons de pegar aqui. E aí, gente, eu vou tirar, né? Vou tirando aqui, vocês vão me acompanhando. Olha como que tá linda essa abobrinha ali, ó. Cheia de flor, os pepinos. Aqui esse pé de tomatinho. Carregando de tomatinho, ó. Olha aí. Que maravilha. But you are the love of my life. I knew when you came through the door that you are the love of my life. Nothing's hard, everything is easy. You around.
everything is easy when you come around. Hold on now. I remember meeting you in a dream, thinking that's the love of my life. Most handsome man I'd ever seen. I said, you must be the love of my life. Terminei de fazer aqui a colheita do alho, gente. Olha que maravilha, pessoal. Teve muitos que eu tive que separar aqui, ó. Que tá bem pequenininho, que a folha tá seca, que eu vi que não vai dar pra trançar. Gente, eu acho que ficou muito pra dentro da terra, sabe? Olha aqui, ó. Tipo assim, ó. Uns que quebram quando a gente tira. Mas meu esposo vai mexer nessa terra aqui, porque ele falou assim que talvez vai plantar esses dois canteiros de semente de cenoura. Aí não sei. Vamos ver ainda, sabe? Quando ele estiver futucando a terra pra arrumar, eu acho que vai levantar muita cabeça de alho e volta atrás catando, né? Porque teve uns, gente, ó, que tava com a folha tão seca que eu ia puxar, quebrava. Aí eu separei esses menorzinhos que estão com as folhas secas. Esses aqui eu vou cortar os talos. E é os que eu vou estar usando primeiro, né? Tem uns da cabeça pequenininha, gente. Tem gente que fala assim, tem preguiça, né? Descascar esses alhos tão pequenininhos. Gente, eu sou rápida pra descascar alho, que eu nem vejo. Eu deixo de molho na água de um dia pro outro, sabe? Ele fica molinho e eu descasco tudo. Já vou aproveitar logo pra fazer um monte de tempero, sabe? Desses que estão quebradinhos assim, ó. E o bom é que eles estão molinhos a casca pra tirar, né? Quando tá maduro assim, é ótimo pra fazer tempero. Eu já vou aproveitar, aproveitar pra poder fazer isso. E esses aqui foram os que, né, que eu não vou trançar. Os que eu vou trançar eu já separei aqui na carriola, que é os que estão com as folhas mais verdes, tá vendo? E com as cabeças também um pouquinho maior. Olha aí que riqueza, gente. É bom demais, né, pessoal? Ou pequeno ou grande, o importante é que a gente tem alho para comer aí o ano todo. Só gratidão mesmo a Deus, viu? No último vídeo eu fiz umas colheitas de brócolis aqui, mostrei para vocês, gente. Foi aqui nesses pés, ó. Esse brócolis aqui é aquele brócolis de caixa. Ele é assim, você vai tirando, ele vai dando, aí fica 3, 4 meses dando, sabe? Só que acontece, gente, ele tá infestado de lagarta, de praga, e começou, ó, ficar muito feio os pés. Aí eu acho que eu não vou ficar deixando ele sair mais cacho, não. Todos esses aqui já deu, já colhi uma vez, sabe? Quando eles não dão praga, eu deixo eles aí, eles ficam dando por um tempão. Só que eu acho que não vai compensar eu deixar, não, porque vira só inseto e essas coisas aqui, gente, elas pegam e passam pras outras coisas, né? Ataca ali o tomate que tá bonito, vai atacando tudo, né? Aí eu acho que eu vou fazer o quê? Eu vou tirar, vou jogar pras galinhas, não hoje, né? Outra hora. E aí eu vou plantar de novo, né? Plantar sementinha pra poder daqui um dia plantar, mudar, né? Igual eu fiz com esses aqui. Ó, tem uns aqui que tá saindo caixa agora. Esses eu não vou arrancar, né? Esses aqui eu ainda não colhi esses pés aqui. Mas esses aqui, tá vendo? Ó, tudo já foi colhido.
Então, eu acho que esses que já foi colhido, vou arrancar e jogar para as galinhas comer as folhas e plantar de novo. Hoje não vou colher tomate não, porque no vídeo, último vídeo que vocês assistiram, eu fiz colheita, né? Hoje não, que foi ontem, no caso, que eu gravei aquele vídeo lá. Então, hoje não tem muito tomate maduro para colher não. O que eu vou estar pegando vai ser a cenoura. Ontem eu nem molhei ela para ver se ficava melhor de tirar hoje. Olha aí, ó, gente, que eu falei para vocês, ó. Isso aqui, pessoal, ó. É, eu não sei, acho que é tipo um pulgão branco. Olha como é que tá o chão, ó. Eles não chegam a atacar a raiz, não, mas as folhas fica tudo assim, ó. E aí vai passando para as outras coisas, né? E se a gente não tira, aí vai detonando as outras verduras. Aquele restante de cebola que eu deixei aquele dia, eu ainda não tirei também. Tem umas com as folhas verdes, tô esperando secar, ficar que nessas aqui, ó. Essa tá boa de pegar, tá vendo? Aí, eu vou tirar. Eu tenho até umas encomendas de cebola que o pessoal me encomendou aí. Da roxa e da branca também. Aí, ainda tem umas cebolas brancas aqui também para terminar de colher. Tá vendo? Tem outras ali também. Enfim, agora eu vou tirar aqui essa cenoura para poder já finalizar aqui, que mais tarde eu vou trançar meu alho. Running from all things at once without thinking twice. And I knew it would catch up and that we would be the ones left behind. The stories I've been told, they never seem to leave my mind. And this road that I am on, gotta stay here for some time. Time has gone and I grew up. I somehow made it through without inside. And I still wonder where you are and if you found a way out from the dark. The stories I've been told, they never seem to leave my mind. And this road that I am on, I gotta stay here for some time. E finalizei aqui as colheitas de hoje, graças a Deus, pessoal. Olha aí a cenoura, como que tá bonita, gente. Ó, tem umas com a raiz bem grandona, outras já tão menorzinha. Vocês acreditam que quando eu compro cenoura, eu prefiro comprar assim, com a raiz menor? Porque a gente vai lá, coloca no arroz, aí não fica desperdiçando, né? Que às vezes a raiz estiver muito grande, você não usa a raiz todinha. Eu, quando eu compro, prefiro as raízes menor, né? É igual cebola. Cebola, quando eu compro também, eu prefiro a cabeça menor. Mas deu muito bonita aqui a cenoura, ó. Que linda. Eu sempre falo para vocês, né, que cenoura se adapta demais aqui pro lado de fora do sombrite. Lá no sombrite tem um canteiro, mas eu acredito que não esteja com a raizona que nessas aqui, né? Essas pro lado de fora que toma mais sol, elas dão melhor. Mas somente agradecer por essa linda e maravilhosa colheita de hoje. Olha que coisa mais rica, gente. Uma carriola cheia de alho. Tá? Eu coloquei aqui porque eu tava tirando uma fotinha de capa. E esse fundo tá maravilhoso, ó. Com o verde das alfaces, a cebola lá no fundo, até as vacas lá no fundo, ó. Dando um contraste. Tudo fica lindo, né, gente? E olha a serra pra vocês verem como que tá seca. Nossa, pessoal. Por aqui tá uma seca, viu? A gente tá ansioso, esperando aí uma chuvinha, né? Deus abençoe que ela não demora muito a cair para nós, né? E agora, pessoal, eu vou fazer o quê? Eu vou lá em casa, vou levar essas cenouras para poder lavar. Eu faço assim, eu lavo, deixo tudo escorrendo, secando bem sequinha e depois eu coloco na geladeira e vou usando, né? Aqui eu vou tirar algumas aí pro pessoal da família e vou guardar um pouquinho para poder eu ir comendo durante essa semana e na outra, porque eu acredito que daqui umas 2 semanas já vai dar para estar tirando aquela lá de baixo, né? Aí, esse final de semana, eu já vou na casa da minha mãe, levo pra ela, vou na casa da minha sogra, levo pra ela, pra minha cunhada. Ontem eu levei um pouco pra minha outra cunhada que mora aqui pertinho. E aí falta mandar pro meu outro irmão, né, que mora lá embaixo, Tianise também.
É assim, todo mundo da família a gente dá, né? Tem uns vizinhos também que vem buscar. Sempre eles vêm buscar, mas é alface, cheiro verde, sabe? Aí a gente dá de tudo um pouquinho. E eu não vou vender porque não é uma quantidade grande para vender, né? O que é grande para vender é que a gente vende, né? Igual alface, a gente nunca consegue consumir toda a alface. Então, a gente vende alface, cebola também eu tô vendendo um pouco, né? Porque deu bastante também. Logo vamos ter mais colheita de cebola, que é esse canteiro aqui e esse canteiro aqui também. Então a gente só vende aquilo que dá em grande quantidade. O que não dá tanto assim, a gente não vende, né? Igual assim, meu esposo tá pensando mesmo em plantar esses dois canteiros que a gente tirou, o alho de cenoura. Aí sim, quando a gente plantar e colher, vai ser pra vender, né? Porque é muito grande esse canteiro aí. E se a gente plantar e der certo, aí vai, né, produzir bastante, se Deus quiser. Mas ainda estamos trabalhando essa ideia, sabe? Não é certo ainda não. Vamos ver essa semana se a gente planta ou não planta. Hoje tá tão gostoso de trabalhar aqui fresquinho que eu nem suei. Os outros dias, gente, achei que lavando de suor, o cabelo mole de suor, né? E hoje tá gostoso pra trabalhar aqui, nem suei, tá muito bom. Por mim, eu ficaria mais aqui até meio-dia, mas como eu tenho que lavar a cenoura, né? E depois também tenho que trançar o alho, aí eu acho que eu já vou descer lá pra casa, né? Porque aí a gente mais tarde já vai trançar esse alho. Vou ajeitar nosso almoço aqui, pessoal. O Dani tá lavando a cenoura pra mim enquanto isso. Daqui a pouco também, já vai tomar banho pra ir pra escola, mas... ajeitou tudo a casa, aqui tá tudo organizadinho. Aí eu piquei com uma cenourinha pra fazer uma farofa, porque ó, falei pra vocês que tem comida, né? Eu tenho feijão que eu vou temperar. Aí ontem eu fiz aquela carne no disco que vocês assistiram no último vídeo aí. A gente jantou e ainda sobrou esse tanto, ó, com mandioca. Aí eu vou esquentar, né? Só esquentar. E aí eu vou fazer uma farofinha de cenoura, arroz também já tem cozido que sobrou. Vai ser só fazer uma farofinha de cenoura, temperar o feijão e esquentar aqui a carne. Vou colocar logo a cebola para fritar junto. Vou colocar um pouquinho de torresmo. Tá sequinho, gente. Esse torresmo que eu fiz aquele dia da banha, lembra? Toda vez que eu faço farofinha assim, eu uso. Tempero de alho, sal, pimenta de cheiro. Eu vou colocar também um pouquinho de pimenta do reino. Açafrão. Vou já ligar minha panela para temperar o feijão também. O tempero baiano tá acabando. Eu achei que eu tinha esse mês e não comprei. Eu amo temperar feijão com tempero baiano. E esse temperinho de feijão também, ó, que é muito bom. É bem rapidinho, gente. É só dar aquele susto nela, sabe? Cenoura novinha, ela cozinha rapidinho. É foda aqui, né? Eu vou já colocar a carne pra esquentar. Vou esquentar ela com manteiga. Dá um saborzinho bom, ainda mais que... tem mandioca junto, ó. Deixa bem suculenta também.
acrescentar um pouquinho de chimichurri aqui nessa mandioca. Aí dá um pouquinho de azeite aqui na palma pra ficar suculente, né? Deixa eu ligar aqui o fogo do arroz também, né? Tá já esquentando. Quase corta a cenoura, tá vendo? Ele é bem molinho. Refogando, ele não fica molinho. E eu cortei com a faca, ó. Eu nem ralei, porque eu tinha um ralinho aqui. Primeiro era ótimo pra ralar a cenoura, só que ele estragou. Aí eu comprei outro, só que não rala igual grosso, não, sabe? Rala muito grossa. Cortar mais cebola aqui. Eu fiz ela até uma cebolada, mas não acho que melhor cebola aqui. Ela é muito gostosa. Ainda bem que a gente gosta muito de cebola, né? Essa cebola aí, como diz meu esposo, é massa. Já vou desligar o fogo aqui da cenoura, que já tá pronta. Vou colocar farinha. Colocar um pouquinho de shoyu pra dar uma corzinha. Já finalizei nosso almoço, pessoal. Olha a hora. 11h45 vai dar, né? O Dani já tá esperando pra poder almoçar pra ir pro colégio. Lavou toda a cenoura ali pra mim também. E, ó, foi só mais esquentar mesmo, né? Ó, feijãozinho aqui. Eu cozinhei até com linguiça calabresa, ó. Tô deixando engrossar um pouquinho mais o caldo. Aqui a farofinha de cenoura com torresmo, que é muito deliciosa, né? Eu amo farofa de cenoura. Aí eu esqueci de trazer alface da horta e essas coisas que já tava tirada, né? Que eu tirei ontem, tomate, cenoura, repolho. E aí eu só fiz uma saladinha aqui, temperei. Coloquei um pouquinho de suco de limão, sal, azeite, chimichurri. Aí não trouxe alface, não. Tava apressada, nem fui buscar. Aqui a carninha, só que eu só esquentei com mandioca. Saborzinho de manteiga, tá tudo de bom, viu? Aí aqui, arrozinho também de ontem. Eu fiz ele coloridinho, tá bem soltinho. E tudo pronto, graças a Deus. Gente, é pós-almoço por aqui, viu? Eu almocei, lavei a louça, editei um vídeo, descansei um pouquinho as costas, né? Que cansa, gente. Cansa demais ficar lá mexendo na horta baixada, né? E aí, ó, Doni lavou a cenoura aqui pra mim. Daqui a pouco eu vou pôr tudo na sacolinha. Muita gente sempre pergunta como que faz pra armazenar, pra durar mais tempo. E é na sacolinha que eu coloco, sabe? Guardo na sacolinha de plástico e coloco embaixo na geladeira. E ela fica por mais de mês boazinha, gente. Só não pode deixar fora da sacolinha. Ó, ela lavou bem direitinho, tirou toda a terra, tá vendo? Agora é só guardar. E agora, pessoal, eu vou sentar aqui e vou começar a trançar aqui meu alho. Eu separei aqueles que estão com as folhas mais verdes, assim, ó, tá vendo?
para poder tentar trançar. Vamos ver se vai dar certo, né? Porque a maioria estão com as folhas bem sequinhas. Aqueles que eu mostrei para vocês lá, eu nem trouxe ainda. Depois eu vou voltar lá com a faca e vou tirar todo aquele talinho, né? Dar uma limpada nele para poder usar aquele lá primeiro e deixar as tranças para ir usando depois, né? Eu sempre gosto de guardar as que eu vou plantar no próximo ano, né? Eu gosto sempre de guardar essas maiorzinhas assim, essas que deu maior, eu gosto de guardar, sabe? Pra gente poder plantar na próxima safra. Vou deixar gravando um pouquinho pra vocês aí, porque eu sei que tem muita gente que gosta, né? De ver, assim, essas coisas da roça. Lembra até o tempo de antigamente, né? Quanta gente que já morou na roça, já fez esse serviço, que não vê mais nem como faz e gosta de estar relembrando. Finalizei aqui a primeira haste, gente. Ó, eu costumo trançar com 40 cabeças. Quando a gente compra aqui também nas feiras, né, eles vendem com 40 cabeças. E olha que lindo que ficou minha trança. É a mesma coisa de trançar cabelo, gente. Mesma coisa, viu? Aí, como eu falei pra vocês, essas aqui que tá com as cabecinhas maiores, eu vou já, né, deixar separada, guardar pra poder plantar no próximo ano, né? Bom demais. E o cheirinho, gente? Nossa, um tempero com um alinho fresco assim. Parece que tem outro sabor. Aí no final aqui, ó, eu termino igual quando trança no cabelo mesmo, tá vendo? Aí eu pego e amarro, ó, pra não desatar e as cabeças não cair. Gente, mas é vento, viu? Por isso que eu nem fiquei falando com vocês, gravando, porque tá ventando demais, barulhando. Aí eu amarro assim. Nossa, a linha tá podre. Vou dobrar ela aqui. Eu gosto de amarrar o final para não desatar, sabe? Deixa eu dobrar aqui e ver se não quebra. Aí tava aqui eu trançando e lembrando os tempos antigos. Quando minha mãe plantava bastante alho. Minha mãe plantava muito alho. Lá em volta do rio, igual eu falei para vocês. Hoje não corre água lá mais não, gente. Eu tô falando que aí plantava horta. Eu sempre falo, né? E aí tem umas pessoas que falam assim, Lia, porque você nunca mostra, nunca vai lá. Eu, inclusive, já gravei umas duas vezes nessa cachoeira onde eu tô falando pra vocês, próximo ali. Eu nunca mais fui lá, gente. A última vez que eu gravei lá, realmente, foi quando eu fui. Quer dizer, a última vez que eu fui lá, foi quando eu gravei pra vocês. Porque é muito difícil pra chegar lá, sabe? Tipo assim, virou só mato, pasto, o mato cresceu, né? Virou mata mesmo. E aí é muito difícil chegar lá, é muito cheio de mata, é perigoso chegar também. E aí ninguém nunca mais foi, tampou os carreirinhos que a gente ia. Esses dias a gente tá falando com meu esposo. A gente trabalha tanto todo dia, eu tinha que tirar um dia pra dar uma passeada. Nós podíamos ir lá na cachoeira, ele falou assim, mas daqui nós chegar na cachoeira nós estamos mais cansados, que se nós ficarmos o dia inteiro trabalhando, ele falou, né? Porque não tem como ir de carro, de moto, tem que ir a pé, né? E aí, segundo ele, que ele passou por perto lá esses dias, aí na roça, tá muito mato, muito mesmo. Mas eu tenho vontade de ir lá. É muito gostoso lá.
Também a água lá tá, deve estar tá muito pouquinha. Se é que tem água, ano passado a cachoeira chegou a secar, né? No tempo da seca. Esse ano eu não sei. Para começar, eu coloco três cabeças. Ano passado a seca foi pior que tá agora, né? Então a água da cachoeira secou. Desse tempo em diante, ninguém nunca mais foi lá. Mas é lindo, lindo, lindo aquele verdão. Aí depois teve uma outra vez que eu gravei numa outra cachoeira, que não foi nessa que eu tô falando, já foi em outro lugar. Lá é uma cachoeira bem famosa, bem movimentada, cheia de gente. Cheia de gente mesmo, quando chega nessa época de sol quente, lota de gente tomando banho, né? Aí nessa também a gente não foi mais, não. Mas é muito bom, agora a gente vai lá. Planejar pra gente ir lá um dia, gravar pra vocês. Ver se consegue levar os meninos, né? A família, os irmãos, os sobrinhos, porque eles gostam de estar tudo junto quando a gente sai assim, né? Inclusive, da última vez que a gente foi lá, meu irmão foi, minha cunhada, meu sobrinho, foi tão gostoso. Daqui uns tempos já começa o período de chuva e torna não ir de novo. É bom ir agora, né? De setembro até novembro, que é o tempo de calor. Apesar de que não tá calor. Água de cachoeira gelada. Lá deve estar igual um gelo. Porque tá assim, tá dando muito vento e não tá calor, né? Tá aquele tempo sol quente, mas com vento e fresco. O tempo tá fresco. Tinha algumas pessoas perguntando aí do açafrão se eu tinha terminado. Vocês acreditam que até hoje eu não terminei de cortar o açafrão? Ainda tem um pouco ali. Os que eu cortei primeiro já tá sequinho, já guardei. E aí ficou o resto ali pra cortar. E eu faço uma coisa, faço outra e não terminei de cortar esse açafrão até hoje. Mas eu vou terminar, se Deus quiser. Essa semana eu quero terminar de cortar. E na semana que vem, se eu tiver tempo, já vou começar a tirar o pó. E aí eu vou gravar um pouquinho pra vocês. Eu tenho ali também um uruncum. Lembra do dia que eu colhi o uruncum, gente? Pois é. Eu não tirei o pó ainda não. Minha sogra fala também com um pouco pra poder tirar o pó. Aí ela vai vir aqui tirar. Aí eu falar com ela pra vir no mesmo dia que eu for tirar o meu, né? Que a gente atira tudo junto. Tem que ir fazendo, ó, e dando uma ajeitada assim pra ela ficar certinha, ó. Mas não tem problema ficar torta, não. É pra mim mesmo, né? Quando a gente faz pra vender, que tem que caprichar mais. Olha aí. E aí eu vou fazendo aqui, né? Porque demora muito. Aí se ficar o tempo todo gravando pra vocês também fica até chato, né? Enquanto isso, eu coloquei as plantas pra ir molhando também, né? Aí eu faço uma coisa e outra. Toda hora eu levanto pra ir lá mudar de lugar. Olha a hora, gente. Terminei agora de trançar aqui o alho. Graças a Deus, trancei tudo, viu? Fiz as réstias, né? Como é chamada, as réstias de alho. Aquelas que eu não fiz as réstias, pessoal, que eram aquelas que estavam com as folhas secas, eu também já limpei aqui as folhas, tirei tudo as folhas, né? Vou estar usando esse daqui primeiro, vou fazer tempero. Eu vou fazer um pouco de tempero pra levar pra minha mãe, de que eu for lá também. Já vou aproveitar que vou descascar pra mim e vou fazer pra ela também, né? Vou fazer uns temperos e guardar, aproveitar o alho fresquinho, né? Triturar, colocar na geladeira, fica vários dias comendo e não estraga. Aí as outras eu fiz tudo trança, olha gente, e não é que rendeu bastante o alho, eu achei que nem ia dar esse tanto. Rendeu isso aqui tudo, pessoal, ó. E olha essas aqui, gente, essas aqui eu deixei até de lado, que tá com as cabeçonas maior. Já vou separar elas pra poder, né, plantar no próximo ano. E aí, gente, muitas pessoas perguntam como que a gente guarda, né, pra durar, pra não perder. E eu até falei, eu acho que eu falei aí no vídeo, né, mais cedo. Lá na casinha tem um quartinho que a gente coloca um pau assim, tá vendo? A gente coloca um pau assim e pendura ele na sombra. Ele não pode tomar sol, né? Ele tem que murchar lá na sombra. Porque se ele toma sol, ele apodrece, ele murcha, né? E aí ele perde, não dura. Pra vocês verem o que eu plantei ano passado, eu tô comendo até agora e tá bonzinho, né? Então, sabendo armazenar, sabendo guardar no lugar fresco e sem sol, né? Ele dura aí um ano ou mais, né? Olha que maravilha. As folhas, gente, eu já juntei aqui no carrinho de mão, porque isso aqui a gente dá o gado. Isso aqui é um ótimo remédio pro gado, ó. Eles gostam e é remédio. Olha aí.
Já tá quase pra escurecer, ó. O tempo já tá quase escuro. Enquanto fui aqui descascando, tava assistindo aqui alguns vídeos no YouTube. Acho que assisti uns 5 vídeos. Assisti um vídeo da Tamires, assisti um vídeo da Maciele Melo, assisti um vídeo da Joana lá do Doce Lado do Sertão e um da Silane. Terminei de assistir a Silane agora. É os canais que eu gosto de assistir, né? Os canais de roça, que eu mais gosto, assim, que eu me identifico, é o delas. Eu assisto todo. Gosto da Cleide também. Tava assistindo o vídeo da Cleide ontem à noite. E aí, enquanto isso também, fui colocando as plantas pra molhar, ó. Tá tudo molhadinho. A essa hora, gente, fica tudo verdinho. Olha que lindo que fica. Porque já molhou, né? Já levantou as folhas que tava murcha. E tá assim. Finalzinho de tarde, já não tem mais sol. O sol já se pôs lá na serra. Né? Eu molhei minha samambaia cedo, desci elas pra ali e nem voltei pro lugar. Tem que colocar lá em cima. Não, os cachorros passam em cima delas lá. Olha essa rosa do deserto, pessoal. Primeira vez que essa rosa do deserto dá. É a mais velha que eu tenho. Ela nunca tinha dado uma flor. Aí, dessa vez agora, resolveu soltar, ó. Tá floradinha. Olha que linda. Essa eu comprei a muda na época, sabe? Aí eu pensei que não ia dar mais, não. Até pensei podar pra ver se dava. Agora que ela resolveu encher de flor. E tá assim. Muito linda, né? Tô refogando um temperinho aqui, pessoal, pra fazer um arroz. O arroz que a gente almoçou era de ontem, né? Aí, tô fazendo um arrozinho aqui pra janta. Vai ser só arroz, aí eu acho que vou fazer ovos fritos. Não tem carne descongelada, né? Esqueci também de tirar. De vez em quando a gente gosta de comer um ovinho frito de noite. Aí, tô fazendo bastante arroz. Amanhã é dia de eu fazer fisioterapia. E aí, é bom que já fique cozido pro almoço. Dani fica muito envolvida com as coisas da escola, sabe? Toda hora que ela não tem nem tempo pra fazer comida. Aí foi, eu vou fazer logo pra hoje e amanhã. Aí fiz um arrozinho amarelinho com açafrão. Aqui a gente janta cedo, sabe? Também porque eu durmo cedo, né? Eu vou dormir tem dia que 8h30, 9, 9h30 no máximo. É hora que dá sono. E quando eu trabalho o dia todo, que nem hoje, eu canso mais e dá sono mais cedo. A gente janta tipo 6h30, 6h20, no máximo. Aí tem feijão, tem farofa de cenoura que sobrou de cedo, né? Vai ser só o que eu vou fazer agora, só um arrozinho com ovinho. Tô gostando desse arroz, isso aqui é o Kika. Eu tô vendo tão amarelinho, mas aqui no vídeo não tá amarelinha, por causa da luz da noite, né? Que não mostra tão amarelinha. Acho que vou jogar uma vagem pra cozinhar ali junto, eu tenho umas vagens congeladas ali. Olha aí, ó, quando eu tenho aqui, quando eu compro, eu pico e guardo assim, ó. Na hora de fazer, você já pode jogar congeladinha, pra ela não mudar a textura. Olha, gente, como que eu gosto de fritar ovos, tá vendo? Eu coloco os ovos e tampo. Aí não precisa ficar virando o ovo. E aí ele fica cozidinho, quer ver? Ó, tá vendo que a gema tá firminha, a gente gosta assim. Já vou desligar as coisas. Eu só consigo comer um ovo, Dani também. Meu esposo gosta de comer dois. Nós é muito comer assim, que é tanto de ovo não, sabe? Aí, ó, feijãozinho desfeito esquentando. O arrozinho com açafrão aqui que já tá pronto. E aqui foi a farofinha que sobrou. Tá esquentando aqui. Não dá muito certo esquentar a farofa não, mas tá esquentando. Sobrou carne, mandioca, joguei tudo junto. Aqui é assim, gente. Geralmente é o que sobra do almoço. Eu só fiz o arroz porque não tinha sobrado, né? Arroz aí de cedo. E pra cá já é noite. Olha aí, ó. 6h20 agora. O céu tá vermelho, parecendo que vai ser frio essa noite. O pessoal tá tomando banho. Nós já vai jantar daqui a pouco. Gente, é outro dia. Tô descascando alho. Eita, que esse vídeo só deu alho, né, pessoal? Mas já tô quase finalizando o vídeo, viu? Olha o tanto que eu já descasquei.
Comecei ainda agorinha. Como eu falei pra vocês, eu sou rápida pra descascar. E o alho tá, né, com as pele molinha que eu tirei ele ontem. Aí, hoje já fiz tanta coisa. Levantei cedo, coloquei roupa pra bater, fui pra fisioterapia, né? Aí, quando eu cheguei, a roupa já tinha batido, centrifugado. A Dani colocou no varal pra mim, tá ali um monte de roupa pra pegar. Aí, depois eu fiz almoço. Depois do almoço, lavei aqui a louça de ter o vídeo de amanhã. E vim descascar o alho. Queria cortar um pouco de açafrão hoje, mas não vai dar, né? Comecei a ter um outro vídeo pra vocês aqui já também. Gente, eu tô dando uma adiantada nos vídeos, porque amanhã eu marquei pra tirar o dente siso. Esse dente tem me incomodado, sabe? Tem dias, lembra do dia que eu falei que eu fui lá e fiz um canal? Achei que era o que eu fiz o canal que tava me incomodando, e não era. É o siso. Daí eu fui no dentista, ele falou assim pra eu fazer, mas aí o dia que eu fui eu não fiz, porque assim, tem que fazer um certo repouso, né? Porque é tipo uma cirurgia, na verdade é uma cirurgia, né? E aí, eu tenho todos os sisos ainda, e nunca tinha doído. Aí de um dia pra cá começou a ficar incomodando, principalmente à noite. Daí falou que não, tinha que tirar, né? Daí eu marquei pra amanhã. Aí como eu vou ficar um pouquinho de repouso, né? Que Gabi, ano passado, tirou 2 sisos. E ela ficou, tipo, uns 8 dias de repouso, né? Não arruinou, mas a gente sabe que dente siso é meio perigoso, né? Tem que fazer um certo repouso pra sarar logo. Aí eu tô aqui antecipando os vídeos. Aí comecei outro vídeo hoje. Porque aí eu acho que eu vou ficar aí uns 3, 4 dias sem poder fazer esforço. Muito pesado, né? Tipo, ir pra horta, fazer essas coisas mais pesadas. Cortar açafrão eu posso, né? Que é sentadinha em tudo. Mas eu quero ver se eu fico mais quietinha. Aí então vou ficar aí uns dias sem gravar, mas Deus abençoe que eu fico boa e não precisa de vocês ficar sem vídeo, né? E aí, gente, eu vou descascar meu alho, ainda vou pisar ele hoje, mas não vou gravar não, porque semana passada eu gravei vídeo pisando tempero pra vocês, né? Fazendo tempero caseiro. Aí vocês já viram, já sabem como é que eu faço, a não ser que vocês quiserem, vocês comentem aqui, que aí mais pra frente eu torno a fazer outro vídeo. Quem sabe o dia que eu vou fazer tirando o pó do açafrão, do colorau, já não aproveita e faz também tempero, né? Já faço um vídeo só de tempero, o que, é que vocês acham? Deixa aqui nos comentários. E muito obrigada por vocês terem assistido, tá bom? Fico muito feliz, muito grata mesmo por cada um que tira um tempinho, que eu sei que a vida de todo mundo deve ser corrida assim como a minha, né? Muita coisa pra fazer, mas ainda assim, ainda tem muita gente, né? Centenas de pessoas que tiram o seu tempinho e vem aqui assistir, deixar aquele carinho, aquele comentário positivo que edifica, né, a vida da gente. Sem nem como agradecer tanto carinho que vocês colocam aqui nesses comentários, viu, gente? Tem hora que eu fico constrangida, falar a verdade. Tem umas assim que colocam um comentário assim, tomando uma carta. Dá pra fazer pra eu ler. E eu leio com todo carinho porque, gente, é maravilhoso demais saber que tem pessoas que gostam da gente, que, sei lá, não sei nem explicar, gente. Então é isso, viu? Obrigada de coração mesmo a cada um de vocês. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo, se Deus quiser, tá bom? Beijão. Tchau.